Ela era lá da Barra, ele de Ipanema. Foram ver o campeonato lá em Saquarema. Achando que ia dar bom, mas só deu problema. Mais uma exclusiva do DJ Oficial Ritmo dos Mega, DJ Cristiano Alves. Ritmo dos Mega, o canal de Mega Funk mais atualizado do YouTube. DJ Cristiano Alves. Tem que respeitar, mané.